East Coast. Tentativa do Dalberto, a bola vai sobrando, Deltinho bateu, Liz, palma o goleiro do Caxias, primeira defesa do goleiro do Caxias. De novo o lance do Deltinho, teve desvio ainda no meio do caminho do Foguinho. Que bota na frente, o primeiro, o segundo, cruzou, salva, a defesa tira. A bola insistida. Felipe Ramon levantou, sozinho o Liz. Grande defesa, salva o ouro. Passe para Formiga, chegou o lateral do Cenote, vai bater pro gol, soltou a bomba, a bola tocou, defendeu ali, jogou para escanteio. Marcação ali do Eduardo Diniz, levantamento feito, espalma ali, tá parado o jogo. Tava fazendo uma grande defesa o Lino. Chega o São Caetano, cruzamento, feita a bola, desviada ali, defendeu, um desvio maroto, Bruno Muck. Cruzamento feito do lado direito e o Thiago Salles acabou se passando porque ele estava na marcação do Gleison, mas por baixo acabou desviando o número 7, Jean Dias. Campanha para Leonardo, o Grêmio joga bonito, André, tentou bater colocado, mas bateu rasteiro no meio do gol para a defesa tranquila do Lee. Espaço para cruzar ou para bater, achou espaço para bater, bateu, segura o goleiro ali. Chega perigosamente o São Caetano, Muki. O Wellington vai meter uma curva nela. Bateu, fez a curva e esperto o goleirão. Ih, acabou dando um soco na bola, tirando o perigo dali. E aqui tem escanteio, vai para cobrança Wesley. Pintou a bola na área do Caxias, o cruzamento, toque de cabeça. Pega o goleiro ali. Era o Flutinho da dentro da área. Quem sabe agora? Wesley bateu direto pro gol. Lee cai tranquilo para fazer a defesa. E já coloca rapidinho aqui pelo Fernando Diniz. Deltinho levantou. Segura a trave. Tentou Moisés Gaúcho de cabeça. Bola nas mãos do goleiro Lee. Segunda vez que o Moisés consegue vantagem na bola aérea. Botando no jogo o goleiro Lee. Por baixo, saindo tocando bola com Gessimar, marcado pelo Jean-Pierre. O Caxias tenta não dar chutão, o Grêmio adianta suas linhas de marcação. Vai saindo pro jogo ali. Júnior Alves acelerou na grande área. O baixinho, bom de bola, Matheus Henrique faz o cruzamento. Saiu do gol o goleiro ali. Baixinho, mas não temendo de cara feia, viu? A dividida. Thiago Salles e a bola volta pro time do Caxias, recuada de cabeça para o goleiro Lee. Os dois times começaram como terminaram o primeiro tempo. Sim. Jean Dias no escanteio, cobrou na área, nas mãos do goleiro Lee. É para repor rápido o jogo, mas ele não consegue. O cara do São Caetano está na frente dele ali. Bate na bola, o Wellington não deixou de cobrar. Levantou para o campo de ataque Lee. Alex Reinaldo levantou direto nas mãos do Lee, que cata firme, Bruno Muck. Foi fechado o levantamento do Alex Reinaldo, mas melhor para o Lee, que segurou firme para o Caxias. Era. Também o Edmar. É o que ele faz, manda no segundo pau, mas a bola vai nas mãos do goleirão Lee. Que já sai jogando na esquerda, hein? Olha o cruzamento, cruzou forte no segundo pau, sobe, dá um suco nela, o Lee. Ela fica com a equipe do São Caetano. Fábio tenta o cruzamento e sobra para o grande goleiro Lee aí. Um bom goleiro da equipe Grená. É, o Caxias... Autorizado. Manda a bola na cara do gol. Quem é que sobe? Faz ali a defesa do goleirão. Ela fez a curva. Não, ela vai pintar o cruzamento na área. Sobe o Lee. Pegou e não largou. Quando tinha ali o Jefferson esperando apenas uma bobeira por ali. Everton. Olha o passe do Jean-Pierre procurando o PP, o homem do gol. Cobertura feita pelo Jean. Defesa do goleiro Lee. Ou é, se... Mário, o Everton não dá pra cumprir, não. Tá ou bela. Seja, deduzi errado. Não dá pra cumprir grupo, não. Vai entrar o Everton. O Gleison foi muito forte, sai da meta ali pra segurar e botar rápido a bola pra rolar agora com o Rafael. Fica na área pro Thiago. Thiago Salles pro goleiro Lee. Lee no pico da área pro Eduardo Diniz, rolando a bola. A bola passa
Eu recuo com o goleirão lá atrás, o Lee. Olha só que abusado o Lee, amigo. Tira a zaga de forma parcial, pegou de direita na entrada da área, tava ali o Lee. Bem colocado, pegou e não largou. Meu, muito obrigado você pelo carinho da sua audiência, Marcos. Cruzamento. E aí o goleirão foi mais alto que todo mundo, o Lee. E já vai colocar a bola em jogo. Falta a favor da equipe do Cianorte, levantando a grande área. Felipe Ramon tenta cortar a zaga ali. Goleiro Lee dá um soco para frente da grande área. Goleiro que dá segurança ali no setor defensivo, ali na sua posição para a zaga do Caxias.